Beleza, Fibats está aqui. E bom, galera, estamos aqui continuando a nossa saga de Érica, o jogo de terror, que é um filme de terror. E beleza, galera, estamos aqui chegando na casa da Érica, logo onde a gente parou o vídeo anterior. Tudo bem que acabou do nada, mas a gente tá aqui, ó, rebobinamos a fita. E beleza, galera, acabamos de chegar na casa da Érica. E bom, pelo jeito, alguma coisa ruim aconteceu. Olha a cara do policial, galera. Beleza, tá, eles estão chegando. Ok, é agora, minha gente. O que que aconteceu na casa da Érica? Mulher. Beleza, tá. Desculpa. Desculpa. A casa... Seus vizinhos, a casa foi invadida. Algum bandido invadiu e revirou tudo. Ok, beleza, Érica. Tá, é, o que que... A gente tem que procurar alguma coisa? Tem... É, o quadro ali... É, tem um livro também. Não, o quadro tinha a foto da mãe, não tinha? Ok. Será que roubaram ou... Não, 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 não. Quem roubou a foto? Se roubou, é muito filho da mãe, viu? Ok. Levanta. Opa. Levanta. Roubaram a foto. Que filhos da mãe. Opa. Ok. Ah, ele tá indo no vizinho. Aham. Beleza. Ah, credo. Fica aí. Eita! Não abre essa porta. O que que aconteceu? Até a vizinha! Polícia, será que aquela mulher... Abre essa porta ou eu vou abrir a mulher ela, do força. Primeiro episódio, galera, a de máscara! Eu vou abrir essa porta à força. Ele vai abrir. Tá, é, pera. Olha lá, olha lá. É exatamente! É exatamente isso, a mulher que tinha invadido! Será que ela que invadiu o nosso... que é isso? Que coisa bizarra. Tá... É, minha gente, eu tô com medo de ir pra lá. Não, vamos ficar. Ele mandou a gente ficar quietinho. Então, assim, vamos obedecer ele, né, galera? Ele é policial, ele sabe o que faz. E vai que a gente vê coisa que não deve. Eles estão aqui. Ferrou. Não, eu deveria ter ido com ele. Ai, filha da mãe! Que é isso? Uma raposa! Ah, ué, a mulher? Mas a mulher tava com uma máscara de raposa? Minha gente... Ai, meu Deus, eu tô arrepiado, galera! Você tem 7 dias. Não, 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 não. Quem vai ser? Vai ser a invasora, né? Quem invadiu aqui? Se for aquela mesma mulher, não é? Ok. Atende o telefone, mulher. Não espera, vai cair na caixa. Ela já sabe que você tá aí. Ah, não, não, não. Vamos atender, né? Pra que derrubar o telefone? Alô, alô? Eu tenho te observado, Érica Mason. Ai, meu Deus. Minha gente, eu não sei se eu respondo. Não, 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 a gente precisa saber quem é, não é? Calma, é, o que, será? Eu vou. Quem tá falando? Eu te dei o medalhão. Hã? A chave ela... de tudo. Chave de... Mas você o jogou fora. Eu joguei? Você é a borboleta. Hã? Uma menina que contempla o fogo e vê o futuro. Tá, ela sabe da gente. Assim como a sua mãe. E ela sabe ela da minha mãe. Viva, Érica. Não. Juntas. Uh-huh. Nós podemos salvar ela. Essa mulher tá muito louca. Érica, você tá bem, Érica? Cadê o policial? Policial, volta logo, policial. A Érica tá precisando do seu suporte emocional. Policial, cadê você, policial? Érica, não se rende, Érica. Com certeza ela tá mentindo. Levanta. Boa, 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 boa. Você tem que sair daqui. É, vambora. É. Steinbeck tá morto. É o carinha. Então ele acharam o corpo do trabalhador. Ela é engraçada e legal. Hannah, fique bom mas logo. Ela deve ter sido malvada. Ela Christie. Tá doente. Tomara que ela melhore. Aham. Mas devia assinar o cartão por precaução. A última não resistiu. Ela era amiga da Dolly. Ai, credo. Não, assina esse cartão, moça. Assina esse cartão. Vamos fazer uma assinatura bonita aqui, minha gente. Vai. Ela desenhava muito, apesar de ser muito estranha. Pera. Eu posso digitar, eu posso escrever! Meu a Deus, eu vou assinar meu nome, galera! Ou melhor, vou assinar o nome da Érica, né, galera? Imagina eu escrever Feberisca, ó. Érica, é Érica, ok. É, deixa. Agora é pra vocês, galera, deixa o likezão aí! E também pra Hannah. A Hannah vai ficar boa e ela vai deixar o like. E aí, você gostou? Eu fiz essa arte pensando nela. Se você é malvada. Eles te levam embora e te mostram os animais. Os animais? Aí você esquece. Meu pai me contou, mas... Lavagem cerebral, talvez? Eu fui malvada. Eu acho que esse hospício eles é muito doido. Eles sabem que eu falei com você. Ai, meu Deus. Tá? E aí? Rasgaram a fita. É assim que eu sei. Viu?
Mas não faz sentido. Tá, eles querem... Mas quem quer abrir esse armário, né? Pera. Que? Uhum. Gente, eu não acredito que a gente tá investigando a gaveta de calcinha dela. Ok, tem uma sopa véia. Aham. Uhum. Liberando espaço. E aí? Ok, o isqueiro. Beleza. Um pouquinho de iluminação, só cuidar pra não botar fogo, né? Se souberem que você viu, eles vão te levar embora e te fazer esquecer. É? Do quê? Aham, tem um bo... Meu agente, tem uma porta no armário dela! Você não pode entrar aí. Por quê? Você não tem a chave. Medalhão? O medalhão é a chave! Meu Deus! Beleza, galera, tive que dar um cortezinho aqui. Tá, e aí? A gente vai falar com alguma supervisora? O que, que vai acontecer? Ah, que tá acontecendo? Ah, beleza. Ela tá procurando alguma coisa loucamente. Será que todo armário tem uma porta ou só aquele? Eu posso falar com ela? Estão levando a Hannah pra algum tipo de operação. Eita. Ok. Mas aquela era a Hannah? Não percebi. Ela foi. Cadê a Hannah? Ok. A Hannah se foi. A Ballard levou ela. O quê? Por quê? Por quê? Porque ela não tem mais utilidade. Hã? Ela já tá esgotada. Como assim? Ah. O que ela tá pegando? Tenho sonhos estranhos. Uhum. Pétalas rosa caindo sobre mim. É o mesmo que eu. Que a Erika. Toby, você tá sangrando. Meu Deus, minha gente. Esse hospício é maluco mesmo, galera. Tem alguma coisa muito errada acontecendo aqui. Fica bem, querida. Galera, eu tô tentando entender. Já tá vindo algumas teorias aqui na cabeça. Eu tô achando que a galera desse hospício, tipo, gerentes, usam a galera pra, tipo, puxar a energia deles ou alguma coisa pra fazer algo. Mas eu não tô entendendo por quê. A maioria tá no laboratório. Ah. Tem umas coisas que eu quero que você veja. Ih, rapaz. O inspetor-chefe pediu pra gente fazer isso aqui. Aham. Não na casa dela? Não na delegacia? Por que não fazemos isso na delegacia? Aham. Já passou por muita coisa, Erika. Só queremos que você fique o mais confortável possível. Tô achando estranho. Isso é pra minha segurança ou para a sua, seu safado? Tem chá. Você acha que vai me vencer com um chazinho gelado? A não ser que se for de maçã e canela, porque eu amo, viu? Quente. Maçã e canela quentinha. Inspetor-chefe. Uhum. O que acha? Ok, tá. Estamos perto? Eu não sei, eu nem lembro, essa gente. É ela? Eu não lembro se era... Ah, não, era a mulher da máscara. Tem mais uma fotinho aí, moço, eu não vou responder. Eu não sei, galera, eu não sei direito. Eu não sei. Eu tô aqui, ó, tentando... Beleza, ela deu uma acenada. Ah, ótimo. Ok. E essa aqui? E aí? Achamos no apartamento dela. Aham. Uhum. Uma foto da minha mãe! E dela? É a minha mãe. O nome dela é Mia Green. É ela ali atrás. Então ela era uma paciente. Ela era paciente da Casa Delfos. E ela sabe de tudo? Ela era muito próxima da sua mãe. Era muito... Protetora com ela. Às vezes, agressivamente. Protetora? Protetora. Protetora? Ela era difícil, às vezes violenta. Protetora, você não me respondeu. A infância dela foi extremamente ruim, mas a amizade da sua mãe trouxe muito conforto. Uhum. Então ela sabe de alguma coisa. Tá, eu posso puxar o clipe. Na noite em que sua mãe morreu, Mia Green invadiu a farmácia. Ela acabou morrendo de overdose. Eu vi ela invadindo o apartamento da frente! É o quê? Então... Será que minha mãe tá viva? Eu a vi. Mas eu a vi. Aham. Eita, a qualidade baixou do nada. Nós entramos com um pedido pra exumar o corpo.
Estamos trabalhando com a companhia telefônica para achar alguma informação da ligação. Meu Deus! Precisa de ajuda. Tá ficando mais tenso, tá ficando mais tenso. Blake, por favor. Eu não vou tocar mais nenhum telefone, não. Fala que é ela, por favor, fala que é ela. Senão eles vão me prender, eles vão achar que eu sou maluco. Tá cada vez mais dando indício disso. Sim. Aqui é o Sargento Blake. E aí? Eu já vou. Deu ruim. Tenho que ir. Alguém invadiu a casa Delfos. Putz. Você não. Não é seguro. Putz. É, eu vou insistir. Eu vou insistir. Não, ela tá sangrando. Não há nada a aqui, fazer. Aqui, ó, ela tá sangrando o nariz. Érica, está bem? O nariz. Vão. Ah, não. Eu cuido dela. Ah, não. Ah, não. Eu já tô na droga deles, galera. O banheiro, Ellie. Ferrou, galera. É fácil. Ferrou. Foi aquele perfume, não foi? Foi aquele perfuminho, sabia? Eu deveria ter quebrado aquele vaso, galera. Que amizade o quê? De gente louca? Ah, não. Ah, não. É agora. É agora. Ó. Não. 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 Não, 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 não. Eu não vou escapar. Ou será que a gente escapa? Não, não, não. Eu vou pela porta. Tudo bem que assim, eu não acredito. Não! Ah, tá. Pensei que ela ia pra janela. Assim, eu não acredito na galera da Casa Delfos. Mas assim, quanto menos coisa a gente fazer pra se parecer louco, eu acho que a gente vai ficar mais seguro. Eu não sei, talvez a gente deveria ter fugido. Talvez a gente, se fugisse, a gente ia correndo pra Casa Delfos. Mas eu também não sei se é distante, se é perto. Imagina se eles encontram a gente solto na rua. Eles vão internar a gente, galera. Mais do que a gente já tá maluca. Ai, meu Deus do céu, eles mataram. Tem gente aqui. Eu sabia que eu deveria ter ido. Não, gente, não. Não, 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 não. Não, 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 não. A gente deveria ter ido. O quê? Ai, meu Deus. O que é isso? O coelhinho da Hannah! Galera, será que é a gente que tá fazendo isso? E a gente já tá muito louca desde o primeiro episódio, talvez? Liga pro Blake! Liga pra polícia, mulher! O que você tá esperando? Ou melhor, a mulher tá aqui também, né? A não ser que a gente assassina. Não, não, não. Eu não quero abrir gaveta, eu quero ligar pra polícia! Não, minha querida, você tá se incriminando. Não toca muito nas coisas. Só pega o telefone e liga. Ai, meu Deus, vai dar ruim, não vai? Eles estão escondendo alguma coisa. Ok. É a filha dele? Aham. Liga pra polícia, mulher! O amuleto. Ou o diário. Vou pegar o amuleto. A gente vai abrir o portão, galera. A gente vai entrar na porta. Liga pra polícia. Liga pro sargento. Vamos. Era ela. Ok, mas eu não acredito que seja ela. Eu não acredito que ela esteja aqui agora. Sentiu minha falta? Ou será que ela tá? Acho que eu tô ficando maluco. Eu não acredito. Você tá morta. Uhum. Ainda não. Não como o inspetor-chefe ou os outros. Steinbeck. Johar. Ok. Eles estavam juntos nisso. Nunca machucaria você. Uhum. Medo. Fica longe de mim. Eu não estou aqui pra te machucar. Eu quero proteger você. Ok. Não vou falar nada. Eu não vou xingar ela, nem de doente, nem de assassina, nem de louca. Eu não sou maluco de fazer isso. Eu vou ficar quietinho, ó. Tô quietinho só assim, ó. Só tremendo. Não vou falar nada. Eu tô com medo? E é ela mesmo. Posso tocar nela? Porque eu ainda não sei se é real ou se é... Tem um outro mundo embaixo da Casa Delfos. Fala. Passagens secretas e portas ocultas pra chegar lá. Sim,
Eu sei. Eu te dei o medalhão, que é a chave de tudo. Ok. Mas você desprezou. Ué, como que eu ia saber? Você não explica? Você não dá uma ligação? Você me mandou com uma mão? Meu Deus, ela tá muito perto. Ela tá muito perto. E está bem aqui, na sua frente. Aham. É, eu peguei o amuleto pra isso. Eu sei que isso aqui vai abrir. E aí? Fala mais! As fechaduras ficam nas paredes. Aham. Encontre uma e veja você mesma. Ok. Ai, eu tô achando que vai dar ruim, gente. Tem uma fazenda antiga. Uhum. Na mata. Entre aqui e a casa de Elfos. Vou esperar você lá. Ai, meu Deus, galera. Eu não sei o que fazer. Eu só vou brincar com esse amuleto. Posso, mulher? Posso só ficar com o amuleto? Vem sozinha. Eu não sei em quem confiar, minha gente. Por que que ninguém me fala a verdade? Olha, e ela sumiu. É, minha gente. Eu acho que é isso, galera. Eu acho que a gente já tá maluca. Eu devia ter ficado. Ok. Não tinha ninguém aqui. Só uma moça tentando invadir a farmácia. Perguntar. Qual delas? Toby Nilma. Toby. Ela tem um histórico. Eles deviam saber. A Toby é a filha dele, não é? Já esqueci os nomes. É ela. Oh, minha querida. Oh. Ela é tão gente boa, gente. Poxa, agora fiquei triste. E aí? Agora eu não sei mais de nada, gente. O que vai rolar? O próximo passo é a gente abrir a porta, né? E descobrir o que tem lá. Mas a gente já sabe o que tem lá. Esse que é o problema. É aquele templo maluco. Mas eu não sei pra que esse templo. Tudo bem. Ele percebeu. Posso fazer alguma coisa? Eu vou reafirmar. Eu tô bem. Vou falar que tá tudo certo. Só, né? O homem acabou de morrer na minha frente, moço. Você acha que eu tô bem? Um pouco. Vai estar seguro aqui, eu prometo. Eu não vou falar nada, Ficar quieto, às vezes, é a melhor opção. Vamos ficar quietinho, vou só... Né? Até porque vai que ele sente alguma coisa, né? E aí? Certeza de que ela não disse nada? Algo que nos ajude a encontrá-la? Ai, galera, não sei! Eu não sei o que eu faço! Eu vou mentir. Eu não vou falar. Nada. Mas é claro que ela tá mentindo! Agora olha como você responde, Erika! Se precisar, estarei lá embaixo. Ai, meu Deus, desculpa, Blake, desculpa. Mas você também não tá me contando as coisas. É uma troca. Se ele desse informação, eu dava informação. Mas o homem fica quietinho, fica só na dele. O resto de nós deve ficar aqui em segredo. Ballard, você sabe disso. O que eu fiz? Acho que tenho que saber bem mais. Você não deveria falar sobre isso. Sobre o quê? Isso pode causar sérios problemas para o que eu faço aqui. É trabalho de uma vida. Você entende isso? Não, eu não vou mexer em nada. Da última vez que eu mexi, a gente abriu a porta. Não é pra você saber. Parece que não é pra eu saber de nada. Faça o seu trabalho. E se concentre em cuidar da Erika da maneira certa. Ok. Maneira certa. É só isso que eu vou dizer. Vou abrir. Agora a gente abre. Dá pra abrir a porta? Ah, tá. Era pra eu olhar pro lado. Tá, eles foram embora. Eu não queria me deixar à mostra, porque vai que eles vêm e param de falar. Mas o Blake é safado, minha gente. E o Blake tá trabalhando com ela, tá trabalhando com a véia. A gente não confia em véia. Beleza, tamo aqui no quarto. Ok. Tá na hora, minha gente. Vamos invadir o covil secreto da Casa Delfos. Bem quietinho. Shhh, com muito cuidado. Eu não sei se tem isso nesse jogo. Foi muito barulho, mas tá tudo certo. Ok, vamos com calma. Um atrás do outro, feito um gafanhoto. Não vai estar aqui a porta, né? Eu pensei que ia ter alguém atrás de mim. Se a porta sumir, eu vou bater palma, minha gente. Se a porta sumir, esse é o melhor jogo de todos. A porta tá lá, beleza. Não, se não tivesse lá, galera, o plot ia ser astronômico. Mas vambora. O que você tá fazendo? Consolar. Você não pode estar aqui. É ruim. Você tá bem? Ele morreu.
Desculpar-se. Meu pai morreu. Eu sinto muito. De verdade. Ai, meu Deus. Ele morreu e eu não tenho pra onde ir. Calma, minha querida. Vai ficar tudo bem. Não importa o que eu faça. Eles vão me levar e eles vão me fazer sangrar. Não. Eles vão me fazer esquecer dele. Eu vou consolar. Você tem que ser forte. Foi o último pensamento dele. Tem que fazer isso por ele. Aham. Seja forte, minha querida. Não desiste. Conspiração? Não. Eu não vou falar isso. Eu vou ficar quieto. Porque eu não quero sair. Eu quero abrir a porta. Vou ficar. Tô aqui, ó. Tô aqui do seu lado, minha querida. Pode abraçar. Só fica bem. Tá? Não precisa falar nada. Só fica. Ela vai deixar? Boa, galera! Vambora! Vambora! Let's go! Bora! Vai! Érica, sem pensar duas vezes. Só vamos, minha querida. Gira esse trem! Ai, meu Deus, e a gente vai ser pega. Disso eu já tenho certeza, galera. A gente vai ser pega numa hora ou outra. Mas é isso. Vai, minha querida. Seja forte. Fica aí, minha filha. Segura. Ok. Prestem bem atenção, viu, galera? Os detalhes vão ser as coisas que mais importam agora. Principalmente que vai ser a nossa primeira vez oficial lá embaixo. Ok. Laboratórios. Beleza. Nossa, a gente vai ser pego muito fácil, gente. Vamos ser pego muito fácil aqui. Eu também vou ficar ligado, porque vai que tem algum quick time event, alguma coisa que eu precise fazer. Porque eu não quero ser pego não, hein, gente. Beleza. Tá, três portas. Espelho. Eu vou no corredor. Eu vou seguindo. Eu não sei o que é aquela sala, mas eu imagino que seja aquela sala das memórias, né? A sala do espelho a gente já viu, então eu vou seguir reto. Ok. Beleza, tipo uma mega caverna. Dá pra escalar ali atrás? Ok. Uhum. Vidro, tá. É... Eu vou pra lá. Aqui ver frasco de vidro vazio? Não tem nada no frasco de vidro? Se tivesse alguma coisa... Ai. Tudo bem? Ela tá no quarto. Eu fiz o que pude, mas ela não falou muita coisa. O Coker morreu e ela estava lá. Deve saber mais do que diz. Porque ela tá bem abalada. Se tiver fingindo, ela é boa. Okay. Eu sou bom mesmo, Blake. Tá. E você vê, os filhos da mãe estão trabalhando junto, né? E não falar nada pra nós. E aí, quais as opções? Tá, poço, porta que eles foram ou a porta que eles saíram? Ai, galera, eu não sei. Eu vou na porta que eles saíram. Porque é mais difícil deles, né, voltarem. Ok. Beleza, vamos pro outro lado. Ok, até porque a gente quer explorar. A gente não sabe o que tem aqui. É um incinerador, isso? Aí a gente vai ser pego, né? A gente foi pro lugar errado, certeza. Tudo bem, levanta esse trem. Ok. Levantou. E agora... Pera, assim e... Como é que é? Levanta. E aí? Pera. Puxa. Minha gente, eu não sei destrancar uma fechadura, é? Calma. Tá difícil aqui. Aí. Eu não tava conseguindo pegar no meio. Vai, meu querido. Vai, destranca esse trem. Beleza. Depois de meia hora a gente conseguiu. Ah. É uma passagem secreta pro jardim. Câmera? Aquilo é uma câmera? É uma câmera. Dá um tchauzinho. Já viu. Vai ter alguém atrás, não vai? Não? Será que a gente vai encontrar a casa da fazenda? Será que é essa? Ok. Só vamos. Aham. E aí? Já foi quebrada. Vambora, gente, vambora. Puxa aqui um pouquinho. Passa por ali. Beleza. E aí? Ai, galera. Cada vez eu tô achando mais que a gente tá ficando maluca, sabe? E que a gente quer assassina, gente.
Eu não gosto desse sentimento, eu não gosto desse sentimento. Se eu tiver certo também, eu não vou gostar. Por favor, fala que a gente não é maluca, por favor. Que é isso? O que é isso? Eu não tô conseguindo entender. Ah, é o símbolo, é o símbolo num pano. Vai tá ela, não vai? Vai tá a véia? Ok. Minha gente, eu não entendo nada dessa casa Delfos, viu? É sangue ali no meio? Tô tentando ver. E aí? Ok, tem uma foto. A nossa foto favorita! Tem alguém atrás? Não. Ok. Tô escutando algum barulho. Ai, é mais alguma pessoa morta. Ai, vai ser coisa ruim. O quê? Puxa direito. Tá, vários frascos. Não tô entendendo nada. Porque eu escutei barulho de mosca, eu pensei, ih, é coisa podre. É o perfume. É ela. Ela borrifou. Meu... Ai, meu Deus. Eles sempre pegam três. Aham. Um cervo. Uma raposa. E um coelho. Uhum. Por que eles três? Eles buscam visões do futuro. Por riqueza e poder. Uhum. Mas não podem ver nada sem uma borboleta. Por isso pegaram a sua mão. Por isso eles querem você. Agora faz sentido. Pra tirar a máscara? Ela tá presa, Erika. Presa onde? Junte-se a mim. É... Ai, eu não Juntas sei. Nós podemos salvá-la. Não, ó. Juntas podemos libertar sua mãe. Mas ela morreu, ou não? Eu não sei, eu vou recusar. Não. Não. Não, você tá maluca. Eu quero que acabe com a matança. Estava preparando você para tomar o lugar da sua mãe. É isso que você quer? Ou vai se juntar a mim? Mas você que tá falando, eu não tô vendo nada. Nós podemos destruir o Lucien e libertar a sua mãe. Ai, gente, eu não sei. Porque não faz... Não... Podem ser felizes. Não, eu vou rejeitar. Você não fala mal do meu pai. Não. Ai, imagina se nosso pai é o vilão. Você matou ele. É? Destruiu minha vida. É? Você causou isso, sua maluca. Por que você não veio falar comigo de boa? Mandava um telegrama. Né? Mandava um aviso. Mas não, já chega matando. Maluca. Eu não confio em gente maluca, não. Ai, meu Deus. Pétala de rosa. Tá. Isso é tudo alucinação dela, gente. Tudo alucinação da rosa. Essa rosa é o maior alucinógeno que eu já vi, hein. Chovendo rosas. Chovendo pétalas. Aí apareceu a mulher. Será que era ela? Talvez nem era ela, né? É você, Erika. Eu sabia! Ai, não! Eu sou maluca! Eu matei todo mundo! Não! Por quê? E você tá viva? Como? Aonde que a gente tá? Ela me contava sobre o futuro. A gente não tá maluco. Maravilhosas.
Uhum. Ok, memórias. Beleza. Eu falava sobre o passado. Sobre uma grande sacerdotisa marcada com uma borboleta. Uhum. É, por quê? Por que me trouxe aqui? Como eu cheguei, a gente já sabe. Aqui onde tudo começou. Pá. Aham. Seu pai que fez. Filho da mãe. Inale isso. Não. E poderá fazer qualquer coisa. Oh, oh, ei. Posso te transformar numa assassina. Te fazer cortar a própria garganta. O quê? Presentinho pra você? É, o perfume, eu lembrei! Aham. Uhum. Sabia que não era pra confiar nisso, gente. Eu só não queria quebrar por, né? Por amizade. Coelho. Aham. Uhum. Ok, os desenhos dela. Uhum. E aí? O que mais que a gente tá lembrando? Mais pétalas. É, então, disso a gente já sabia que tudo era na base da pétala de rosa, né? E que a gente sabia que eles criavam algum químico, alguma coisinha pra poder controlar a galera, ou se isso daí apaga a memória. Aham. Uhum. É verdade, né? E ele falou que ele plantou por causa da nossa mãe. E a gente deu aquela cheirada no começo. Não, mas a gente já viu nosso pai. Eu tô tentando descobrir como que começou, então. Aham. Uhum. Pétalas de rosas. Tá, a gente tá lembrando todos os momentos que a pétala meio que entrou na história. Levar isso pra doutora. Aham. Uhum. Ela passando mal. É, então, eu acho que essa pétala aí, minha gente, dá problema, viu? Não cheirem pétalas, viu, galera? Toma muito cuidado quando você for no jardim aí, ó. Olha o que acontece quando você cheira muita pétala. Que você acha que ele queimou na lamparina? Ah, agora faz sentido. O que você acha que fez com você? Aham. Mas é, então a gente matou nosso pai na primeira vez? Opa. Amiga? Tá tudo bem, amiga? Tô morrendo. É. Ué, então a gente também. Aconteceu isso comigo? Quanto tempo resta? Não importa. Uhum. Eu sei que sou um monstro. Ok. Ok. Acho que ela sempre estava morta, gente. Uhum. A borboleta. Tinha essa marca. Por isso seu pai queria ela. Ok. Por isso eles querem você também. Uhum. Uma menina que contempla as chamas e vê o futuro. Uhum. É... Como você sabe disso? Como sabe da sacerdotisa e do fogo? Ela sabe, ela foi amiga da nossa mãe. Como você acha? Aham. Uhum. Vai, fala. Ele era um deles. Veja você mesma. Não tô conseguindo ver nada. Não tem fogo, mulher. Como que eu vou ver pelo fogo se não tem fogo? Acende um trem aí. Acende um foguinho aí. Acende a lareira. Aham. Uhum. Vai. Ainda não apareceu nada. Ela quer que a gente acenda o fogo, né? Seu pai convenceu Lucy, uhum, de que adicionando ciência ao ritual, eles podiam ver o futuro. Ok. E controlá-lo. Então... Não tem uma passagem aqui, né? Era a peça que faltava. Não tem nada do lado? Tá. Isso é mentira. Ele amava ela. É. Depois de tudo que eu te mostrei... De tudo que você viu. Eu não vi muita coisa, minha querida. Você não fala, não bota a palavra na minha boca, não. Como consegue ficar aí, sem fazer nada? Ué, eu tô perguntando as coisas como pra você. Como pode deixar eles se safarem? Outra explicação. Mas tem que ter outra explicação. Daquelas opções, essa as daí foi melhor. Não tem ninguém. Aham. Uhum. Elas vão lá procurar ajuda. E acabam sendo drogadas e arrancadas daqui. Isso é verdade. Isso é verdade. Seu pai fez a mesma coisa com sua mãe. E ele fez o mesmo comigo. É, mas esse aí é o problema, né? E aí ela falou um ponto, eu não vou nem falar nada, eu vou concordar. Você tem razão, minha querida, você tá certa nesse ponto. É real.
Agora caiu a ficha, realmente. A nossa mãe foi paciente, ela morreu ali. Não, então assim, parar, Erica. Ele tem culpa, não ele tem culpa parar também. Se não pararmos eles. Tá. Não sei dessa daí de parar eles, né? Não precisa confiar em mim. Que bom, porque eu não confio. Mas sabe que tem alguma coisa acontecendo. Aham. Exato. Se eu estiver errada, você pode me impedir. Mas se estiver certa, só você pode acabar com tudo isso. Vocês sabem por quê, né, gente? Porque ela já está morta. É, acompanhar. Voltar. Eu vou acompanhar. Tá bom. Vambora. Let's go, galera, let's go! E aí? Bora? Partiu? Mas galera, é nesse momento que eu vou encerrando esse vídeo por aqui, minha gente. Eu espero que vocês tenham curtido a jornada de Erica, a Lelé da Cuca. E no próximo episódio, galera, vamos ver se a gente consegue terminar o jogo, porque eu sei que o jogo não é tão grande. Então até vou parar agora, pra não ficar também um vídeo tão grande, e o próximo ficar num tamanho bem legal. Então, minha gente, a gente se vê no próximo vídeo de Erica. Deixa muito like aí embaixo e a gente se vê no próximo episódio, galera. Bate aqui, falou! Tchau e fui!